was. Mas já tá no papo, vamos pra segunda vez. Isso.
Eita, a partir daqui tá insano. Platina 3, esquece de deixar o like, não esquece de deixar o like e curtir o vídeo. Até a próxima, galera. Acho que vai ter outro umas 6 horas, 6 e meia pra poder dar ranqueada, vai zerar. Esse vídeo assim vai sair depois que ela tiver zerada. Até o próximo vídeo, fui.